carro e a turma tá aqui para acompanhar esse Cruzeiro e Vasco. Vasco do Coutinho contra... Ali no campo de defesa. Agora consegue tomar a bola, derrete. É, ainda mais apitando um jogo com dessa enormidade, né? E pegadas fortes. O jogo seguinte começando o Vidalba. E a bola vai chegando pro Coutinho, Vidalba contra Coutinho. Na entrevista de apresentação de Missula, que era um jogador com gole sempre que estava ali. Coutinho. A bola fica com o Verrete, mais atrás pro Coutinho, pensa a jogada. Na posição, o Cruzeiro é o sétimo colocado do campo de defesa. Com paciência, a equipe do Vasco. Coutinho. Rodrigues, colombiano de 24 anos, que enfrentou a... Gol, né? A não ser aquela bola do primeiro tempo do Caio Jorge, agora... Oportunidades, estamos no primeiro tempo. Vai buscar a bola lá no meio campo, Felipe Coutinho. Bola. Rogério. E a falta cometida pelo Coutinho. Passe, ficou com Coutinho. Aí o Vasco chega bem, Coutinho vai arriscar de fora, ameaçou bater, pra fora, pra fora, pra fora. O Cruzeiro errou o passe na saída de bola. Olha só, o Lautaro entregou a bola logo no pé de quem? Do desavolta, depois de 14 anos. Sem bola para a área. Cruzeiro jogando com 10. Na direita, com Coutinho. Está fazendo um bom primeiro tempo. É o Campeonato Brasileiro, 28ª rodada. Felipe Coutinho. Outra bola na área, tira Puma Rodrigues. Cruzeiro tenta uma pressão, tenta uma blitz. Verrete escora, toca pro Coutinho, Janda. No segundo tempo do jogo, Cruzeiro e Vasco pelo Campeonato Brasileiro. É a rodada 28 do Brasileirão. Coutinho, para, segura ali o Coutinho. Foi ganhando... Coutinho, tem dois da marcação. Ele manda o Jean Davi. Coutinho... No meio-campo do Cruzeiro, está mais difícil cobrir o campo. E o Coutinho voltou para a segunda etapa, né? Vamos ver até quando ele vai suportar fisicamente. Está participando, ajudando até a marcar. Outra vez o Vasco retoma e agora sai no contra-golpe puxado pelo Coutinho. Pro Evaldo, Zé Ivaldo, né? Um cabeceio que poderiam ter dois goleiros ali que não...